Não faz isso, filha. Ou então bate cheio. Tem bar. Então sobe. A melhor coisa da minha vida foi quase ter atropelado a pessoa 2 vezes. Isso eu falei pra você, tá vendo? Ah, você tá filmando a gente da rata aqui tentando subir, né? Vai aí, ó. Só que é na câmera de vocês. Vai, Tainá, você vai